Now, have you been to the Will Rogers house? Going. Galera, era essa surpresa pra vocês. A gente tá na Aras, que pertenceu ao Will Rogers. Quem assistiu o filme mudo de western, com o avô, com o pai, vai saber quem é o ator. Eu vou colocar aqui alguns videozinhos falando sobre, mostrando o ator para vocês. Ele comprou essa terra em 1920. Ele foi um dos atores mais bem pagos de filme mudo, mas ele também foi um excelente escritor, jornalista e radialista também. E ele morreu em 1935 num acidente de avião. E ele construiu essa casa, a cópia do rancho dele em Oklahoma, onde ele nasceu, onde ele cresceu. E aqui tem, e aqui atrás de mim, fica um campo de polo, que até hoje tem os jogos de polo, são feitos aqui. Eu prometo voltar aqui para vocês, mais uma vez, quando a casa estiver aberta para tour, pós-pandêmico, e passar uma tarde aqui no parque para mostrar, para a gente curtir uma tarde bem gostosa. Valeu! Nessa parte, onde o grande estábulo hoje é um cinema improvisado que mostra os filmes dele que ele fez. Chegando ao final da Sunset Boulevard e já vendo o mar de Malibu. Vamos subir agora um pouco para o lado das montanhas e ver as mansões dos bilionários daqui. Uma delas pertenceu ao Sr. Gary, do Gary Center. This is J. Paul Getty's home. Wow, is the home of the Getty's own? Mm-hmm. Who's got it now? State of California. No, the Getty Trust, I guess. Same. Vamos terminar o vídeo com um lindo pôr do sol, mas tá nublado, você viu, gente? Vai ficar para outro dia mesmo. Espero que tenha gostado de toda a Sunset. Faça isso, faça toda a Sunset, vocês vão amar. Beijos, até o próximo vídeo.